Chiunque sia stato non può essere lontano. Se la merce lascia la proprietà, ci rimettiamo il culo. Ehi, bastardo! Spera di avere uscito la pallotta alla testa! Se i rossi ti beccano vivo, ti impiccano davanti alla villa e ti lasciano lì per un anno. Qualcosa che si muoveva vicino alla torre. Devi farlo sapere a tutti, cazzo. Tieni gli occhi aperti. Ho visto qualcosa che si muoveva vicino alla torre. Devi farlo sapere a tutti, cazzo. Tieni gli occhi aperti. Huh.
via meglio, eh. Merda, se riescono a svignarsela, non ce la faranno. Li troveremo e li riempiremo di buchi. Ma sappiamo cosa fare. Resta concentrato. D'accordo. Salão tá ali, a entrada da garagem bem na frente. Ok, tá tudo certo. Ninguém olhou direito pra mim, vou ficar bem tranquilo e sair caminhando daqui. Escuse. Eu acho que você não devia estar aqui. Ah, nem você. Mas quer saber? Eu não conto se você não contar. Você tem uma coisa que eu quero. E vai ter que me dar. Sério? Olha, eu fico bem lisonjeado, mas eu tô comprometido. Agora, se me dá licença. Eu não tô de brincadeira. Me dá o crucifixo. Moça, sorte que eu sou um cavalheiro, porque senão eu... Você o quê? Ah, tá bom. Mas fica sabendo, eu não queria isso. Então mostra do que é capaz. Não se... Vem cá. Agora me dá o artefato. Sabia que os artefatos aqui são roubados? Eles pertencem ao museu. Tô perdendo a paciência aqui. Nossa. Tá bom, olha. Eu ainda tô cansado do voo. Acho que tá bom por hoje, né? Filha da... Tá bom, quer mais? Vai continuar pagando de esperto comigo? Bom, você sabe. Bancar o esperto me ajudou muito na vida. Eu vou continuar. Parou, parou. Tá no bolso de trás. Onde tá?
Beleza, tô no carro. Onde foi que vocês se enfiaram? Acabamos de conhecer a sua amiga Nadine Gross. Ela é um amor. Bom, pois é, tá um caos por aqui. Eles estão tentando manter as aparências, mas estão pirando. Não quero apressar vocês, mas andem logo. Ei, Dan, onde você tá? Boa pergunta, você? Perto do salão. Procura esse letreiro redondo. Fica perto. Letreiro redondo, beleza. Pô, que arrumei uma arma. A gente se vê. Pelo juro, a gente procura o cantinho da fiesta que ela devia ter. Da questa parte! Lassù, si segna! Nathan, la bocca sta apparecendo! Nathan! Peraí, che? Ah, droga! Aí, peguei! Você tá bem? Sim, aguentando firme. Não posso ir até aí. Você consegue descer? Sim, é, acho que sim. Ok, te encontro na entrada da garagem. Pode ir pro salão. Tá, a gente se vê lá. Pode deixar.
estamos quase no salão. Nathan, tô cercado aqui. Podem me ajudar? Tô indo, Sam. Que beleza. Laggiù, ho sentito qualcosa. Andiamo a dare un'occhiata.
Ah, sim, eu tô bem. Esse golzinho. Beleza, mudança de planos. Tem muita gente tentando sair. A entrada da garagem tá lotada. Nathan, esse é o amigo! Temos que dar o fora daqui! Esse já era! Por aqui! Vem atrás de você! Sully, a gente já tá ficando sem tempo. Pera aí, garoto. Quase lá. Vem à frente! Quase lá! Ele já tenta pegar uma ambulância no caminho. Certo. Espero não ir pro inferno por isso. Merda. Quê? Tá vazio. Quê? Como você é imbecil? É seu irmão. Legal. Caveira e ossos cruzados. Muito bom sinal. É a insígnia do Avery. Que é isso? Rodier, Mecum, Eris, em paradiso. Hoje estarás comigo no paraíso. É, o que Jesus disse ao São Dimas na cruz. Certo, mas... E esses números aqui, que acham que são? Algum tipo de código? Ou um telefone? Qual é? São datas. Hã? Olha, 1659. É o ano que Avery nasceu? 1699. Deixa eu adivinhar. O ano que morreu? Segundo o que dizem, sim, mas... Então temos a data de nascimento, de morte e o paraíso. Então precisamos ir até o túmulo de Avery. Na Catedral de São Dimas. Espera um pouco. O rei não está procurando nesse lugar há tempos? Sim, na Catedral. Viram esses símbolos? Sim. Eles são encontrados em túmulos escoceses. Certo? Agora, olha isso. Esse lugar está organizado de forma estranha. Aqui está a catedral. Mas o cemitério está bem longe, aqui. O rei está olhando na área errada. Exato. Gente, vamos para a Escócia. Certo. Espera aí. Se deram conta de que o rei sabe disso? É, vamos lidar com isso chegando lá. Tudo que aquele louco quer é que vocês vão para lá. E ele tem a Nadine e todo o exército dela para ajudar ele. É, mas ele não tem isso aqui. O maior tesouro pirata do mundo está ao nosso alcance. Achei que o objetivo fosse salvar o Sam. E é. Mas são as duas coisas, não?
Precisamos do tesouro para salvar o Sam. Como que a Helena aceita isso? Ah, garoto. Olha, isso não é tão simples. Com tudo que vocês já passaram juntos. Ela não entenderia isso. Você está subestimando ela. Eu não posso arriscar. Nathan, ele está certo. As coisas mudaram, o Rafe pode estar envolvido e... eu posso fazer isso sozinho, sério? Ótimo. Bom, agradeço a opinião dos dois, tá? Com licença. Oi. Quer me dizer alguma coisa? Olha, eu sei que não foi nada fácil. Todos aqueles anos longe. E sinto pelo que aconteceu com você. Mas não é culpa dele. Nunca disse que era. Ele levou muito tempo para sair desse jogo. Eu obriguei ele a isso? Ele que quis. Ok, ele foi feito para essa vida. Acredita mesmo nisso? Por que tá aqui, Victor? Porque alguém precisa ficar de olho nele. Sim. Eu vou. Certo. Também amo você. Tchau. Então, eu disse pra ela que o trabalho ia demorar mais que o esperado, o que é verdade. Beleza? Então, o que dizem? O Sam ainda precisa de nós. Bem, ouvi dizer que o clima na Escócia é muito bom nessa época do ano. Bom, o Rafe tá indo com tudo, hein? Estão concentrados ao redor da catedral, isso é bom. Porque teremos o cemitério todinho pra nós. Sully. Sim? Escuta, estamos prontos para ir. Ok, garoto. Boa caçada. Última chance para você vir junto. Bem, a menos que tenha uma escada rolante, eu passo. Certo, nos vemos daqui a pouco. Ei, Nate. O quê? É só que... ah, me traz alguma coisa brilhante, beleza? Esse é o plano. Bem... vamos colocar umas flores pro Capitão Avery. Uma catedral escocesa. Um lugar esquisito. Quer dizer, na época que Avery teria passado por aqui.